iniciarmos esta celebração, em que recordamos, em que nos tornamos contemporâneos da última ceia de Jesus e dos seus e dos acontecimentos importantes e significativos que nela tiveram ocasião, vamos fazer a apresentação dos santos óleos consagrados hoje, nesta manhã, pelo Senhor Patriarca, a fim de que, venerando os santos óleos, veneremos também o Senhor Jesus, que constantemente nos apresenta com o seu amor e com a sua graça. Os que forem por ele ungidos, o Senhor os fortalecerá na hora da provação. Que forem com ele ungidos, o Senhor os encaminhará para a sua Igreja Santa. Desta noite, tornamo-nos contemporâneos dos acontecimentos que tiveram lugar na última ceia de Jesus. Nela, estando o Senhor reunido com os seus discípulos, confiou-lhes o seu maior tesouro, o seu amor, manifestado no sacrifício da sua vida, que então ali misteriosamente antecipou. Nesta mesma noite, durante a última ceia, Jesus levantou-se e lavou os pés aos discípulos. Tratava-se de um gesto reservado aos escravos, que só o servo faz ao seu Senhor. Jesus assume este gesto para mostrar, de maneira explícita, o profundo amor que o move. Efetivamente, lavando os pés aos discípulos, Jesus manifesta que a sua missão é o serviço aos irmãos, serviço esse que se completará na entrega da vida. Por esta razão, o lava-pés é sinal do próprio sacrifício de Jesus, da sua cruz e da própria Eucaristia. Mais ainda, levando os pés aos discípulos, Jesus deixa-lhes, a eles e a nós, um novo mandamento, o mandamento do amor, como a única lei que deve reger a vida de todos aqueles que o querem seguir. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Sabendo que este amor ao outro há de ser até à entrega